Salve simpatia, estamos em São Sebastião. Sim, vai começando mais um Rolê 40. O Rolê Mega acabou de chegar para ficar 24 horas na cidade. Muita coisa vai acontecer aqui hoje. Estamos na companhia do seu Abreu, que eu vou entrevistar daqui a pouco, a figura histórica do PSB. E logo mais à noite tem roda de conversa, que eu vou mostrar essa atividade diferente, que está marcando a campanha diferente do Rolê Mega para fazer o governo que a gente espera para mudar a Brasília. Me siga nessa, vamos juntos, Rolê 40. Rolê 40 chegando agora no ponto de cultura Congonhaia. Música, ritmo, muita cultura afro. Vem cá conhecer. O Instituto Cultural Congonhaia é um ONG. Ela surgiu a partir da presença de um grupo que chama Congonhaia da República da Guiana, que chegou no Brasil depois de ter feito intercâmbio por alguns países aqui da América Latina. O objetivo mesmo do Congonhaia em São Sebastião é a partir de algumas experiências que nós tivemos durante essa viagem. E uma dessas experiências é a questão da discriminação contra o negro. É um bom político ou como político é um bom percussionista? O meu jeito de fazer barulho é o... Seu Abreu, 88 anos, né, seu Abreu? E pioneiro, presidente de honra do partido, do PSB, que está junto com o Rodrigo Hollenberg nessa caminhada. E agora esse sentimento, né, seu Abreu, de que realmente o Rodrigo está muito próximo de ser, tem a chance real de ser o governo de Brasília. Como você vê, seu Abreu, essa possibilidade aí, o Rodrigo como governador? Eu vejo com muito otimismo, porque o Rodrigo realmente é o diferente, é o novo nessa campanha, entendeu? Não vai se tratar agora de substituição do incompetente ou corrupto, ou as duas coisas ao mesmo tempo, por outro incompetente ou corrupto. Cobrindo a cidade e chegamos então na Praça La Bodeguita de São Sebastião. Aqui, logo mais, daqui a pouquinho vai escurecer e as pessoas vão chegar, o Hollenberg vai chegar para conversar com todos, para saber das sugestões, uma conversa franca, ouvir as críticas, tudo que as pessoas esperam do novo governo que o Distrito Federal merece. Rodas de conversa vai começar, eu vou ficar aqui para mostrar mais imagens para vocês. Olha 40, 40 cobrindo a cidade. Somos todos Brasília. Valeu!